descubra o mundo dos gênios do reino animal. Os 14 animais mais inteligentes do planeta, desde cães que entendem centenas de palavras até polvos que resolvem enigmas marinhos, mergulhe nessa fascinante jornada pela inteligência animal e desvende os segredos dos mestres do reino animal. Cães. Além de serem uma das espécies mais diversas em termos de tamanho, forma e cor, os cães demonstram uma habilidade surpreendente de entender as emoções humanas. Estudos mostram que eles podem ler as expressões faciais e a linguagem corporal dos humanos, respondendo de acordo. Além disso, cães têm um olfato incrivelmente aguçado, sendo frequentemente treinados para detectar drogas, explosivos e até mesmo certos tipos de câncer. Polvos. Os polvos são conhecidos por sua incrível capacidade de se camuflar e se esconder de predadores, usando pigmentos em suas células de pele chamadas cromatóforos. Além disso, eles têm um cérebro altamente desenvolvido, com uma grande parte de seus neurônios localizados em seus 8 braços, permitindo que realizem várias tarefas simultaneamente. Os polvos também são famosos por suas habilidades de fuga, sendo capazes de se espremer por pequenas aberturas e escapar de tanques de aquário aparentemente seguros. Papagaios e periquitos. Além de imitar sons, papagaios e periquitos têm uma capacidade notável de aprender novas palavras e associá-las a objetos e ações específicas. Eles também são animais altamente sociais, formando fortes laços com seus donos e outros membros de sua espécie. Além disso, eles têm uma incrível capacidade de resolver quebra-cabeças simples e interagir com brinquedos e dispositivos de enriquecimento ambiental. Ratos. Ratos são frequentemente usados em pesquisas científicas devido à sua inteligência e capacidade de aprendizado. Eles são capazes de resolver problemas complexos, como labirintos, e são altamente adaptáveis a novos ambientes. Além disso, ratos têm uma incrível capacidade de comunicação social, demonstrando empatia e altruísmo em estudos experimentais. Porcos. Os porcos têm uma incrível capacidade de comunicação vocal, usando uma variedade de grunhidos e vocalizações para se comunicar uns com os outros. Além disso, eles são animais altamente sociais, formando laços familiares e demonstrando comportamento cooperativo em situações de alimentação e reprodução. Porcos também são notavelmente inteligentes, sendo capazes de aprender comandos verbais e resolver problemas simples. Corvos. Corvos são conhecidos por seu comportamento altamente social e sua capacidade de resolver problemas complexos. Eles usam uma variedade de ferramentas naturais e improvisadas para obter alimentos e resolver desafios, demonstrando uma inteligência notável. Além disso, corvos têm uma memória excepcional, sendo capazes de lembrar a localização de fontes de comida e reconhecer rostos humanos por longos períodos de tempo. Elefantes. Elefantes têm uma incrível capacidade de comunicação, usando uma variedade de vocalizações e gestos para se comunicar uns com os outros. Além disso, eles são animais altamente sociais, vivendo em grupos familiares liderados por uma fêmea dominante. Elefantes têm uma memória excepcional, sendo capazes de lembrar locais de água e rotas de migração ao longo de décadas. Eles também demonstram empatia e compaixão por outros membros do grupo, confortando-os em momentos de dor ou estresse. Orangotangos. Orangotangos são conhecidos por sua incrível capacidade de resolver problemas e usar ferramentas para obter alimentos. Eles usam galhos e folhas para construir ninhos e quebram nozes usando pedras e pedaços de madeira. Além disso, orangotangos têm uma memória excepcional, sendo capazes de lembrar a localização de fontes de alimentos sazonais e as habilidades de sobrevivência ensinadas por suas mães. Golfinhos. Golfinhos têm uma comunicação vocal complexa, usando uma variedade de assobios, cliques e estalos para se comunicar uns com os outros. Eles também usam ferramentas como algas e esponjas para proteger seus narizes enquanto caçam no fundo do mar. Além disso, golfinhos demonstram um alto grau de inteligência social, cooperando uns com os outros para caçar, criar seus filhotes e defender seus territórios. Chimpanzés. Chimpanzés têm uma incrível capacidade de resolver problemas e usar ferramentas, usando galhos e folhas para pescar insetos ou cavar buracos em troncos de árvores para obter mel. Além disso, eles demonstram uma comunicação vocal complexa, usando uma variedade de gritos, grunhidos e gestos para se comunicar uns com os outros. Chimpanzés também têm uma incrível memória, sendo capazes de lembrar a localização de fontes de alimentos e os membros de seu grupo por longos períodos de tempo. Cães de pastoreio. Os cães de pastoreio são altamente treináveis e têm uma capacidade excepcional de entender e responder a comandos verbais e gestuais.
Eles são essenciais para a condução eficiente de rebanhos em ambientes agrícolas, mantendo o gado agrupado e protegido contra predadores. Além disso, eles têm uma incrível resistência física e uma disposição trabalhadora, tornando-os valiosos para os agricultores e criadores de gado. Gatos. Gatos têm uma incrível agilidade e habilidades de caça, demonstrando comportamentos complexos de perseguir e capturar presas. Eles também têm uma notável capacidade de comunicação, usando uma variedade de vocalizações para se comunicar uns com os outros e com seus donos. Além disso, gatos têm uma memória excepcional, lembrando-se de rotas e locais de comida, e são altamente adaptáveis a novos ambientes e situações. Corvos marinha de peito branco. Os corvos marinha de peito branco são aves marinhas inteligentes e altamente adaptáveis, encontradas em regiões costeiras de todo o mundo. Eles são conhecidos por suas habilidades de voo ágil e caça habilidosa, mergulhando em águas profundas para capturar peixes e outras presas marinhas. Além disso, esses corvos exibem comportamento social complexo, vivendo em colônias numerosas e comunicando-se através de uma variedade de vocalizações e gestos corporais. Sua inteligência é evidente em sua capacidade de aprender e se adaptar a diferentes ambientes marinhos. Baleias orca. As baleias orca, também conhecidas como baleias assassinas, são altamente inteligentes e sociáveis. Elas vivem em grupos familiares chamados de pods e demonstram uma incrível capacidade de comunicação, usando uma variedade de vocalizações para se comunicar e coordenar atividades de caça. Além disso, as baleias orcas são conhecidas por sua habilidade de aprender com o comportamento de outras baleias e transmitir conhecimento culturalmente entre os membros do grupo. Elas também exibem comportamentos complexos de caça, trabalhando em conjunto para capturar presas grandes, como focas e peixes. Agora que você explorou as mentes brilhantes dos animais, por que não mergulhar mais fundo em outros aspectos extraordinários do mundo ao nosso redor? Inscreva-se em nosso canal para receber mais conteúdo exclusivo sobre ciência, natureza e muito mais. Não se esqueça de deixar seu like se ficou impressionado com as maravilhas que descobriu e compartilhe com seus amigos para inspirá-los a explorar o mundo conosco. Juntos, podemos continuar descobrindo os segredos e maravilhas que nos cercam.